O Elivaldo não está aqui porque ele preparou para a gente, para o Ponto de Vista de hoje, uma reportagem sobre 60 anos do Armazém Paraíba, 60 anos de história. A festa aconteceu onde a loja foi fundada, na cidade de Bacabal, no Maranhão. E o Elivaldo Barbosa acompanhou tudo de perto. Uma noite especial na cidade onde o Armazém Paraíba nasceu há 60 anos. Bacabal, no interior do Maranhão, o aniversário da rede de lojas foi comemorado com festa e homenagens. O empresário João Claudino lembrou a importância de Bacabal na história do Armazém Paraíba, a empresa mãe do Grupo Claudino. Todos nós temos que buscar o nascimento. E aqui foi o nascimento do nome Paraíba. Aqui nós estamos em festa, uma alegria muito grande. Foi Bacabal viu o Armazém Paraíba nascer, crescer. Há pouco tempo me perguntavam, muita luta, mas compensou. Nós era capaz de começar tudo de novo, porque foi gratificante e está sendo gratificante ver esse povo. Na principal solenidade do aniversário de 60 anos do Paraíba, homenagens a 60 famílias que fazem parte da história da empresa desde as origens. Os primeiros funcionários também receberam placas, reconhecimento. Nós estamos fazendo uma festa aqui, trazendo a representação das famílias de Bacabal daquela época, entendeu? Então, pessoas de muita idade, já filho daqueles que assistiram à inauguração do Paraíba. Não faltou o tradicional bolo do aniversário. E a nova geração assimilou bem a receita do sucesso do Armazém Paraíba. Nos dá vontade de continuar empreendendo. Não apenas a família, mas ainda essa equipe maravilhosa de colaboradores, qual hoje representam o Grupo Claudino. São mais de 48 mil colaboradores, diretos e indiretos. Então, em nome deles, de todos esses colaboradores, nós dedicamos esses 60 anos. E agradecer a cada um daqueles, não apenas do Maranhão, mas do Piauí e dos demais estados do Tocantins, do Pará, Pernambuco, Ceará, Bahia, que durante esses 60 anos contribuem para fazer cada vez mais a história do Paraíba.